E aí, meus queridos, espero que todos estejam bem. Tá começando mais um vidão aí pra nós se divertir, pra nós tirar aquela risada e pra nós aprender um português. Vamos reagir aqui a uns vídeos legais, a uns vídeos bons, outros ruins. Porque de vez em quando aparecem uns vídeos horríveis, né? Eu tenho a impressão que eu tô assistindo meu próprio canal. Eu falo, que vídeo horrível é esse aqui, rapaz? Ô, coisa horrorosa! Vamos orar, vamos pedir ao Senhor que só tenha vídeo engraçado hoje pra gente, tá certo? Olhei um tempão ali, criei coragem e vou te perguntar. Vem cá, teu pai é padeiro? É. Por quê? Oi? Posso te fazer outra pergunta? Tua mãe é costureira? Não, mas tá costurando pra poder diminuir a pena na prisão. Ah, tá presa ela. Tem mãe que às vezes... É, pois é. Caraca. Tu come rato? Eu já comi. Porque tem uma gata. Tu já comeu? É, eu vou fazer um trabalho voluntário em Uganda. Pô, essa também não facilita em nada, né, velho? Eu já queixei uma mulher nesse naipe aí. Pra quem não sabe o que é queixar, aqui na Bahia significa paquerar, né? Tudo que eu falava, a menina cortava. Eu falava, você é uma gata. Ela, pena que eu não posso falar o mesmo de você. Seu vestido é bonito. E olha que eu nem vim vestida pra te agradar. Falei, me dá um beijo, ela falou, dou. Falei, oxe, como? Ué, é o quê? Tô namorando com ela há mais de 5 anos já, vai fazer 6. Vai entender, né, as mulheres. Me cortou tanto, me deu tanto fora e ficou comigo. Eu, hein, vai entender. Eu queria ser uma manga, mas manga eu não posso ser. Porque um cão chupa a manga e eu só queria chupar o C. Alô, Deus, vem me buscar. É o quê? Alguém entendeu alguma coisa? Eu só vi a lapa da testa da criança, olha. Ô, lapa de testa! Logo tu, Patrick, falando da testa da menina. Tu, que tem uma cabeça de lua cheia. Vai te lascar. Próximo vídeo. Como fazer ela sentir a minha falta? Bora comigo. Primeira dica. Quero saber. Seja escasso. Não fale com ela o tempo todo. Você fica ali o tempo inteiro conversando com ela, já você falei não isso vai aqui. Fazer falta. Dica número 2. Gere curiosidade nela. Tu tá ali conversando com ela numa boa, do nada some. Deixa ela curiosa. Some mesmo, some na melhor hora. Aquilo vai deixar a garota. Cadê você? Dica número 3. Nada de desespero. Para de ficar mandando mensagem o tempo inteiro. Ela só vai se afastar de você se você continuar assim. Se ela não te respondeu na hora e depois ela te manda mensagem, cara, espera um pouquinho, vê a mensagem dela, depois você responde. Relaxa. Quarta dica. Seja interessante e suma. Tá vendo que a conversa tá ruim, tá lenta, tu manda mensagem só mais tarde ou no dia seguinte com algo mais interessante, sabe? Se quiser a parte 2, bora colocar aí nos comentários. Ou seja, resumindo aqui, suma. As dicas tudo da menina foi suma. Não pensa que não, suma. Aí você vai, bota a mão aqui, volta aqui, suma. Quando sumir, some de novo e some até sumir tudo. Mas a primeira mulher que eu vejo falando a verdade sobre isso. Que a maioria das mulheres fala o quê? Ah, eu gosto de homem atencioso. Ah, lá, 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 não sei o quê. A mulher pensa que ela gosta disso. Mas o nosso instinto de ser humano natural, tanto homem quanto mulher, a gente gosta de coisas raras, de coisas, né, escassas, como ela falou. Porque o ser humano Homo sapiens mamífero humanoide é assim. Gosta de coisa que não tem ou que tem pouco. Porque se tiver demais, enjoa. Todo mundo sonha em ter uma piscina dentro de casa, né? Mas quem tem piscina quase não usa. Pergunta pra você ver alguém que tem piscina. Ah, não, passo final de semana lá, nem usa, às vezes abandona. De vez em quando que vai tomar um banhozinho. Por quê? Porque tá ali, fácil. O ser humano não gosta de coisa fácil. Portanto, seja dificinho. Dificinho é fofinho, né? Seja dificinho, não é muito difícil não. Só não inventa de sumir demais também, ser impossível. Que aí também quem não é visto não é esquecido, não é lembrado. Faz o meio termo ali, ó. Dá atenção, some. Quando pensa que não aparece, some. Quando o mel é bom, a abelha sempre engorda. Bom, você vai pegar numa noite de lua minguante um pedaço de barbante e vai cortar ele do tamanho que você quer que a tua cintura fique. Então você vai dar 3 nós olhando para a lua e mentalizando que em uma semana você comece a ver os resultados desse emagrecimento. Que a sua cintura diminua e que do tamanho exato desse barbante você consiga emagrecer. Mentalizando tudo isso fortemente olhando para a lua, depois você vai pegar o barbante, assim como você pode ver em vídeo, e vai grudar na cabeceira da tua cama. Vai deixar lá até você conseguir o resultado desejado.
tá bom? Não esquece, coração. Assistindo esse vídeo, eu só me pergunto uma coisa. Será que serve o tamanho do pau também? Que batifaria é essa, mulher? Toma vergonha, pô. Uma mulher adulta já, com os cabelos de sovaco encroado. Quer dizer que se eu botar o barbante aqui, desse tamanho aqui, minha cintura fica desse tamanho aqui. Então toma. Gente, não vá nessa onda, não. Quer emagrecer? Tem que comer saudável, fazer a reeducação alimentícia. Procura no YouTube aí, como fazer cutting. Escreve desse jeito aqui, ó, que você vai achar vários vídeos ensinando a forma certa, saudável e que funciona. Quer comer hambúrguer, comer Coca-Cola, tomar suco de tangerina com goiaba de kisuke e depois amarrar o barbante, você pode botar 300 barbantes que não vai emagrecer. Tem que refazer o seu alimentício, entendeu? Gente, eu achei uma técnica muito legal pra vocês descobrirem se vocês realmente acreditam no que vocês estão falando. É uma técnica do Theta Healing que, cara, é muito legal. E a técnica é assim: primeiro você tem que estar muito bem hidratado, então vai beber um copo d'água. Depois você vai levantar e vai fazer um movimento de zíper na sua frente, assim, ó. Na sua frente, como se você estivesse fechando um campo energético. E aí depois que você fizer isso, você vai fechar o olho, vai respirar fundo e vai falar em voz alta uma crença que você tem. Tipo assim, pode ser qualquer coisa. Você pode falar: eu sou merecedora de todo o amor do mundo. Ou eu não mereço amor nenhum. Você vai falar qualquer coisa. Meu pintão é grandão. Ou negativa, vai falar em voz alta. Se seu corpo inclinou pra frente, isso significa que você, no fundo, realmente acredita no que você disse. Se seu corpo inclinou pra trás, isso significa mesmo, tá inclinando pra frente. Não acredita no que você disse, foi só da boca pra fora. E, gente, é bizarro, porque você literalmente sente seu corpo sendo puxado pra frente. Tem um pintão. Pra trás. É muito louco isso. Façam aí e depois vem. Nossa, é verdade, ó. Hoje tá difícil, hein, gente? Esse TikTok tá parecendo um talk show da mãe de Ná. Só o Chico Xavier. Daqui a pouco aparece uma jogando búzios. Recupere o seu amor em 3 dias. Olha, bebe água, fecha o portão do zíper, fala alguma coisa em voz alta. Se seu corpo for pra frente, é verdade. Se for pra trás, é mentira. Sabe o que é isso? Cachaça. Isso você tá bêbado, meu, que ele não consegue ficar em pé. Ou então é sono. Vá dormir que passa. Só uma dúvida, assim, que eu fiquei na dúvida. Depois que termina o ritual, será que tem que abrir o portal de volta ou deixa o portal fechado? Eu não, né? Eu aposto que tem alguém assistindo aí que vai fazer. Se você fez e funcionou, comenta aí, porque eu não acredito muito nessas coisas não, viu, gente? Me desculpa. Olá, pessoal. Eu vim ensinar pra vocês agora uma simpatia pra de como novo? Se tirar toda a negatividade de você. Você vai precisar de farinha de trigo. É, minha. Pega a farinha de trigo e enfia no rego. Taca no rego que passa tudo. Pica talco no rego que a negatividade vai embora. Ai, tipo a caixa bozó, rapaz. Me estressei. Vamos pro próximo. Oba! Fala, seu João. Eba! Ô, como é que é? Oba! Eita! Eba, babu. Ota! Opa! Opa! Epa! Pensei que ele ia ficar até amanhã. Oba! Epa! Boba! Só faltou a oba, boba! Na verdade, são os velhos que falam assim, né? Porque o homem, o adulto, o homem jovem, ele fala assim na rua. E aí, man? Beleza, pai? E aí, moral? Fala, brother! E aí, pivete? E aí, véi? Pelo menos na Bahia é assim, né? A gente fala isso aí. Comenta aí, deixa nos comentários como é o cumprimento na sua cidade. Entendi nada, mas os adolescentes gostaram. A mão do adolescente chega a tremer. Olha, quieta, miséria, quieta. Mas também, né, gente? A mulher toda hora, olha. Ai, eu vou abaixar. Eu vou abaixar. A mulher toda hora marca a bunda. Eu só queria saber qual é a cor da toalha que tava no sofá dela. Aposto que você não olhou pra isso, né, safado? Mas aí eu te pergunto, gostou do vídeo? Se sim, por favor, deixa o seu like, ative o sininho de notification e assista meus outros vídeos clicando aí, ó. Tchau, até o próximo.